Nesses casos, já é interessante tentarmos abordar as lesões indiretas aos olhos, que são aquelas que acontecem quando as estruturas adjacentes aos olhos são danificadas. Elas são mais comuns em fraturas chamadas de fraturas orbitais. São essas fraturas não do olho, já que o olho não é um osso para ser fraturado, mas fraturas da cavidade orbital. Então, essas fraturas orbitais mais comuns são as conhecidas no inglês como fraturas blowout, que são as fraturas que dizem respeito à margem inferior e medial da cavidade orbital, ou seja, essa porção. Geralmente se devem a ataques ou impactos intensos, muito fortes, na região periorbital. Essas fraturas podem causar uma diversidade de sinais e sintomas, que se devem, em geral, a qual parte foi fraturada, a quais elementos foram lesionados e a outras singularidades de cada situação. E dentre esses sintomas, pode acontecer enoftalmia ou exoftalmia. Enoftalmia seria a situação em que o globo ocular é empurrado para dentro. Ou seja, ele pode ficar bem escondido e as pálpebras nem se abrirem mais. Isso acontece quando o assoalho da cavidade orbital é empurrado para baixo. Ele é fraturado e empurrado para baixo. Então, o olho ele passa a ocupar um espaço maior do que o que ele tinha antes. E aí ele vai para dentro. Ou o contrário, quando esse assoalho é empurrado para cima, o olho sai para fora. Nesses casos, as lesões podem ser ainda mais graves, já que tem uma distensão do nervo óptico, ele pode ser lesionado ou rompido e a pessoa fica permanentemente cega daquele olho. Dentre outros sinais e sintomas que podemos observar nessas fraturas estão o epistaxe, que é sangramento nasal, devido à lesão de uma estrutura que é compartilhada entre as duas cavidades, a orbital e a nasal. Temos perda de sensibilidade devido a lesões de nervos relacionados ao olho. Temos perda da mobilidade do olho, que pode ser explicada de várias formas, desde destruição ou afixação das estruturas onde os músculos que movimentam o olho estão fixados e, portanto, eles não conseguem mais movimentar o olho, ou lesão de estruturas nervosas. Temos perda da visão devido à ruptura ou compressão, ou mesmo hemorragia retroorbital, ruptura e compressão do nervo óptico, e a mais interessante, a diploipia, que é quando temos duas imagens de um mesmo objeto, ou seja, olhamos para um objeto, mas enxergamos dois. Isso acontece quando a dinâmica de movimentação dos olhos está diferente daquela que o nosso cérebro está acostumado. Então, isso não acontece, por exemplo, com as pessoas estrábicas, que muitas vezes conseguem enxergar uma imagem contínua, apesar do estrabismo. O cérebro não está acostumado com essa incoordenação dos olhos.
e, portanto, ele não consegue juntar as imagens de forma adequada. Isso pode acontecer por diversas razões. Desde essa perda de mobilidade dos olhos, que pode ser por compressão ou por deslocamento das estruturas onde os músculos estão inseridos, ou mesmo por extravasamento do conteúdo da cavidade orbital, em especial para o seio maxilar, para o seio paranasal maxilar, que é uma cavidade que temos dentro do osso maxilar. Tem a ver com respiração, equilíbrio e outras coisas. Bom, como estamos tratando principalmente de olho, e as lesões causadas no olho, nós podemos ver em mente já a sensibilidade da visão, e o que pode ocorrer com ela, né? Então, em termos biofísicos de como a visão ela ocorre, como é o conceito biofísico da visão, nós estamos tratando principalmente de ondas. A visão se trata principalmente de ondas eletromagnéticas. Então, a informação do meio externo que chega aos nossos olhos são traduzidos através de células que transmitem, então, através de pulsos nervosos ao cérebro, informações que são decodificadas dentro do cérebro através de células extremamente sensíveis, que assim traduzem em sensações psíquico-físicas que nós chamamos de visão. A refração dentro do olho pode ser diminuída, então às vezes ocorre da pessoa não conseguir enxergar da maneira que ela enxergava antes. E da completa cegueira também. Então, é muito importante se prevenir contra esses tipos de ataque. Alguns outros pontos dentro dessas formas de ataques aos olhos são interessantes de ressaltar. Dentre as formas de ataques contusos, como havíamos dito, por exemplo, os ataques com as palmas das mãos, a eminência tenar, a ressaltar o exemplo que já foi dado pelo Shidan Adriano, no Nihon Meiji Jujutsu, existe uma forma em que usa-se as duas mãos acertando simultaneamente os dois olhos dessa forma. Vale ressaltar que é uma lesão contusa, e dessa forma não é uma lesão que tende a perfurar. Contudo, é uma lesão que tem maior capacidade de aumentar a pressão dentro do olho. E entra sempre dentro do que já foi dito pelo Shidan Adriano e pode provocar fratura nos ossos adjacentes. Mas, além disso, pode provocar uma ruptura do globo ocular, já que essas membranas que revestem o olho, que lhe dão forma, têm uma tensão máxima que elas aguentam. E após atingir essa tensão, elas se rompem. Nessa ruptura, existe uma perda irreversível do globo ocular. Nesses casos, não existe muita forma de se reparar. Nos casos de golpes que buscam inserir alguma coisa no olho, ou dedos, ou lâminas, ou alguma coisa, por exemplo, em várias formas buscamos inserir os dedos, geralmente de forma semelhante a isso, nos olhos, atravessando os olhos, ou em formas de tantô, que busca se estocar nos olhos, ou em formas de com shinken, em que uma estocada também busca um olho, mas sempre lembrando a dificuldade de executar na realidade, em uma situação real, essas formas, já que a precisão e todos os elementos que compõem o cenário real podem dificultar esse tipo de execução. Mas a letalidade disso é algo que muitas vezes pode passar despercebido. A cabeça é, antes de mais nada, sede do encéfalo e dos principais órgãos dos sentidos. E logo atrás do olho, nós temos uma parede óssea que separa essa cavidade orbital da cavidade onde está o cérebro. Então, qualquer coisa que consiga atravessar o olho e que possa quebrar ou destruir de qualquer forma essa parede óssea, vai chegar ao cérebro. E
potencialmente produzir danos imediatamente fatais. É, vale também fazer um link com as formas de Shinken Shirahadori, dos antigos Shizen, em que se usava as pedras escondidas nas mãos. Essas pedras, que eram muitas vezes usadas para fraturar os ossos da mão, é para evitar que o Kei conseguisse continuar portando o Shinken e usando, poderiam também ser usadas para atacar o olho ou os tetores adjacentes, como já dissemos. Essa lesão no globo ocular, ela ocorre principalmente devido à absorção do impacto através do olho. Se formos pegar então a partir desse tipo de lesão, blow in and blow out, do inglês, nós percebemos que essas lesões ocorrem devido à absorção do impacto através do olho e das suas estruturas que envolvem o olho. O que ocorre geralmente é que através de um impacto diretamente no olho, ocorre a compressão do próprio olho. Isso faz com que a sua força se dissipe através das partes perpendiculares, ou seja, o olho tende a ser achatado, de forma que ele pode, dependendo da direção da força, ele pode ir para baixo ou para cima, comprimindo as estruturas ósseas e as estruturas moles que englobam o olho. Bom, então podemos perceber que o impacto absorvido pelo olho, o olho então é achatado de forma que ele consegue comprimir a estrutura abaixo dele ou acima, de forma que ele consegue comprimir a estrutura abaixo dele ou acima.